O Marquinhos, mais um clássico chegando, é um jogo importante porque o Avaí vem numa toada boa, não só por ser clássico, né, mas para dar essa sequência na Série A do Brasileiro. É, um jogo importante, né? Em casa a gente tem um resultado importante fora de casa e uma boa campanha no início da Série A. Então, talvez a gente permanecer nessa boa batida, conquistar os bons resultados, principalmente dentro de casa, porque a gente sabe que o Campeonato Brasileiro, a probabilidade do mandante fazer a sua parte é muito grande. Mas dá a resposta para ninguém, até porque já se ganhou muito clássico, já se perdeu muito clássico. Então a gente tem que fazer um bom jogo e conquistar um resultado positivo, independente do que aconteceu no passado. Vai voltar mais atrás. Então, o que a gente tem que fazer é um futuro e um presente diferente. Então a gente tem que fazer um grande jogo para conquistar um bom resultado. Marquinhos, há uma campanha muito grande no Clássico da Paz, entre torcidas, entre jogadores. Como é que você vê isso como o capitão do Avaí? Não, legal, mas é o que a gente fala, né, cara? As pessoas que falam, elas ficam fora de campo, ficam no ar-condicionado. Hoje, se for me perguntar sobre clássico, eu tô logo do meu jeito que eu tô tranquilo, tô calmo, sereno. Só que a partir do momento que começa o jogo, a adrenalina vai a mil, se dentro de campo, cabeça ferve, é óbvio que você tem que ter a tranquilidade e coordenar os seus movimentos e as suas atitudes. Às vezes, como a gente fala, não acontece. Mas é legal, quando tá se passando, partindo para esse lado aí, é legal, é importante para que a gente desde de uma vez essas confusões. É claro que quem está falando aqui é um dos protagonistas de várias confusões, mas como eu te falei, às vezes a gente não consegue controlar, vamos fazer de tudo para controlar e fazer um grande jogo.